rapaziada, firmeza total, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Rapaziada, estamos começando um vídeo pesado na área. Hoje a gente tá dando aquele rolezão de polo. Ixi, parece que o Baep tá ali, velho. Polícia do Baep. Chose viaturona ali, parada ali, tio. Você é louco. As viaturas do Baep. O que aconteceu ali, mano? Viatura do Baep mesmo, mano. Ó, se liga. Nossa. Acho que aconteceu alguma coisa ali feia, hein, cara. Tem um Fusion ali. O Baep tava atrás. Acho que deu fuga, alguma coisa assim. Tipo. Certeza que foi fuga. Tem um Fusion ali, eu acho que o Fusion tá roubado, porque o PM já tá fechando as portas do Fusion pra levar. Certeza que o nego meteu o furto no Fusion. E o Baep veio atrás e pegou. Cê é louco, velho. Olha isso, cara. Agora o Baep aqui tá na minha city aqui, velho. Falar pra vocês de verdade. Eu já quase levei uns par de enquadros do Baep aqui na minha vila aqui. Nos lugar, mas até agora, esses dias eles mandaram eu parar. Eles, tipo assim, eu tava atrás deles. Eu, tipo assim, vamos contar a história. Eu saí do trampo, tava colocando a blusa, pra seguir o caminho, né, cara? Tava frio pra caramba. Aí o Baep passou com as luzinhas tudo apagadas assim, tal, passou do meu lado. Eu consegui tudo fechado, colocando a blusa. Beleza. Aí eles foram seguindo, eu fui seguindo atrás. Eu dei seta, bem na hora que eles passou, eu dei seta pra sair. E fui sentindo indo atrás. E aí eles suspeitaram de mim e tal. Eles pensou que eu ia subir numa rua, aí eu fui pra outra. Aí eles já veio contra a mão atrás de mim, mandou eu parar no meio das nações. E perguntou se tinha alguém e tal, dentro do carro e tal. Mas não levei em quadrão não. Foi bem tranquilo. Mas falar pra vocês, hein, cara, dá medo. Tipo assim, eu não tenho medo porque eu não bebo, né? Mas tipo assim, de levar em quadro, ficar no meio da rua com os braços pra cima é bem complicado, falar pra vocês. Mas suave, deu tudo certo. Nossa, vai ficar todos os caras mesmo, hein? Cê é louco. Os mano fica atrás de fita errada aí, ó. Em vez de estar trabalhando, de estar estudando aí, tá correndo atrás de uma vida normal, né? Fica aí correndo atrás de bandidagem, roubando o carro dos outros que trabalham a vida inteira lá pra conquistar o bagulhozão. Aí aparecem os caras pra roubar. Complicado. E a hora que a casa cai de verdade mesmo, não adianta. Então por isso que eu falo, cara, vou atrás de um trampo. Para com essas vidas erradas aí, de ficar atrás de coisa errada, de droga, de roubo. Isso aí não leva a nada não, irmãozinho. Fala pra você de verdade. Muitas pessoas aí ficam correndo atrás de coisa errada, velho. Estudar, cara, vai ser alguém na vida. Mas é isso aí. Trombamos Baep. Você tá doido? É bravo, hein, falar pra vocês. Mas aí a gente não só fala assim, ah, o cara é brabo. Mas a gente não vê também que os caras só se lidar com bandido, né, cara. Não tem como o cara ficar dando risada à toa pra todo mundo, né. Os caras só vai em bocada com bandido, bandidagem, cara que estuprou, cara que matou família. Então não tem como os caras ficar dando risada, né. Muitas pessoas julgam os caras por causa disso. Fala, policial tudo cara de mal, não sei o que. Para com isso aí, velho. Os caras tá no sofrimento ali atrás de bandido. Você acha que é fácil, cara? Não é fácil, mas é a profissão que o cara escolheu. Então a gente tem que respeitar. Aí muitos ficam falando, ah, tem um raiva de polícia. Pô, por que você tem raiva de polícia, velho? Você deve alguma coisa? Você é bandido, por acaso? Então, se não é, cara, não tem por que temer. Não tem por que, velho. Verdade. Eu respeito os caras de verdade. Não tem o porquê de se respeitar os caras.
Rapaziada, vamos bater uma meta aí, deixando os likes. Se inscreva no canal e ative o sininho de notificação pra receber todos os vídeos novos. No seu celular aí. Pra fortalecer nossa caminhada mesmo. Então é isso aí, rolezinho aí. Leves. Mas acho que valeu a pena aí. Rolezinho brabo. De polão. Então tamo junto. É nóis e fui, man. Muito obrigado por tudo.